5 frases que uma mulher não consegue resistir. Você sabia que algumas frases são incrivelmente eficazes para capturar a atenção? São frases, maneiras de conversar, utilizadas em persuasão, que se conectam com a neurociência, portanto são poderosas para mexer com a mente humana, especialmente com o cérebro límbico, que é esse ligado às nossas emoções. No dia de hoje, eu vou compartilhar com você 5 frases irresistíveis para as mulheres, que mexem com aquilo que é mais basal, que faz uma mulher se atrair e se interessar por um homem. Aqueles homens que não compreendem a arte das conversas, que não sabem lidar com o feminino, frequentemente ficam aquém do seu potencial nas relações. Eles acabam sendo escolhidos ao invés de serem escolhedores. Você já passou por isso? A habilidade de manter uma conversa significativa, envolvente com uma mulher é a base para qualquer início, qualquer quebra-gelo que você queira ter com uma mulher. E não só isso, é a base também para manter um relacionamento. Esse vídeo aqui é praticamente uma mentoria, porque eu não só vou te dar as 5 frases que são ferramentas para despertar interesse genuíno em uma mulher de valor, como vou te mostrar como elas devem ser usadas, e essa é a parte mais importante. Qualquer frase solta, sem contexto, sem ser usada no momento certo, acaba ficando desconexa e muitas vezes, ao invés de gerar atração, acaba repelindo. E não é isso que a gente quer. Então vamos lá, segue o fio comigo. A primeira frase. 3 pontinhos. Acabei de ver uma coisa no seu perfil. Uma frase como essa é poderosa porque ativa o gatilho da curiosidade. E não importa se essa mulher tem 20, 30, 40, 50 anos, seja uma mulher mais madura, nós seres humanos somos curiosos por natureza, principalmente quando essa curiosidade tem a ver com algo nosso, do nosso perfil, do nosso jeito, algo que observaram em nós, especialmente um homem que estamos conhecendo. Então uma mensagem dessa, 3 pontinhos, acabei de ver uma coisa no seu perfil, é muito interessante para aquela mulher que vocês já estão conversando online, vocês podem inclusive ter se conhecido online, ela tá olhando seu perfil, você tá olhando dela, vocês podem ter acabado de trocar o WhatsApp, e aí você manda essa, acabei de observar uma coisa no seu perfil, acabei de notar uma coisa, ver uma coisa. Essa mulher com certeza vai ficar curiosa para saber o que você notou no perfil dela. E aí existem diversos desdobramentos. Você pode brincar, usar um flerte, dizendo que você já estava imaginando o futuro de vocês juntos, mas notou que ela é corintiana e você é palmeirense, então acha que agora não tem mais jeito. Ou você pode falar que notou que ela já fez uma viagem que você fez. Enfim, existem diversos desdobramentos. O ponto aqui é ativar a curiosidade, porque nós seres humanos, especialmente as mulheres, somos movidos à base de emoções. Quando você ativa a curiosidade em uma conversa online com uma mulher, você está saindo daquele lugar de marasmo, de perguntas e respostas óbvias, de uma conversa maçante, e você está indo para um tipo de conversa que gera uma emoção. Aquela mulher, durante aqueles segundos, minutos, ou até se você prolongar, durante aquela hora em que você ainda não falou o que você viu no perfil dela, ela vai estar curiosa, ela vai estar ligada emocionalmente a você, entende? É só você imaginar aquele momento em que a sua ex-namorada mandou uma mensagem pra você falando, nós precisamos conversar, e você, mas o quê, né? Já curiosa? E ela, tem que ser pessoalmente. O quanto isso despertou uma emoção em você mais negativa, uma emoção de, ih, ferrou, aconteceu alguma coisa. Despertou uma emoção, existiu uma emoção naquele momento entre a mensagem e entre você saber o que ela tinha a falar. A mesma coisa, só que aqui você vai estar despertando uma emoção positiva, de excitação, de curiosidade por aquele momento. Segunda frase poderosa. Adorei o jeito que você... E aqui pode ser... Adorei o jeito que você dança. Adorei o jeito que você pensa sobre família. Aí é algo mais sério, algo mais, né, de conexão emocional. Adorei o jeito como você é carinhosa. Adorei esse seu jeito direta, determinada. Adorei o jeito. Essa frase é poderosa porque trata-se de uma apreciação sofisticada. Nós, seres humanos, adoramos ser apreciados. Já diria o autor Dale Carnegie no livro Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Inclusive, é um livro que eu indico todos a lerem. O detalhe aqui é que as mulheres já estão fadigadas de apreciações masculinas que mais parecem cantadas.
Nossa, o seu sorriso é o sorriso mais lindo que eu já vi. Que linda, que deslumbrante. Não que esse tipo de elogio não tenha o seu lugar no seu momento, mas quando você traz adorei o jeito que você e complementa isso com algo, você está trazendo uma apreciação mais sofisticada. Algo que envolve a mulher mais emocionalmente, porque provavelmente é uma coisa única que só você falou para ela, ou que pouquíssimos homens podem ter reparado dessa forma. Por isso que é tão atraente, é marcante, é envolvente. Terceira frase, poderosa. Eu quero estar em X lugar daqui a 2 anos. Nossa, e essa frase é muito, muito, muito poderosa. Essa é uma frase de alto valor. E alto valor não é A-L-T-O, não. É alto. A-U-T-O. Valor seu consigo mesmo. É uma frase de um homem focado na própria evolução pessoal. Quando você fala que quer estar em um patamar superior daqui a 1 ano, daqui a 2 anos, daqui a 5 anos, você tá revelando pra essa mulher ambição. A virtude da ambição. Sim, a ambição é uma virtude extremamente poderosa, inclusive atrelada à energia masculina. E a ambição é completamente diferente da ganância. A ambição é você querer estar em lugares maiores e melhores no futuro e estar fazendo por isso. Em termos de saúde, de evolução física, de evolução espiritual, de desenvolvimento profissional, intelectual, você estar um homem mais forte, ter ambição disso, de se fortalecer a cada dia até o último dia da sua vida. Quando uma mulher de valor está diante de um homem obcecado pela própria evolução, o olho dela brilha, porque ela passa a ter confiança que esse homem será capaz de protegê-la, que esse homem buscará inteligência, sabedoria, as conexões corretas, um esforço inteligente para crescer por ele e pela família deles. Então nunca abandone as suas ambições. Busque ser melhor a cada dia, evoluir. Esse é o seu processo e o seu objetivo aqui na Terra. Ser um homem melhor, mais forte fisicamente, mais maduro emocionalmente, mais inteligente, mais sábio, mais próspero. Tenha isso em mente. A quarta frase é: eu vou resolver isso. Essa é uma frase extremamente atraente, principalmente quando você já está ficando com uma mulher, caminhando para um relacionamento ou já tem um relacionamento com essa mulher. Essa frase você vai usar quando você estiver com um problema e você até contar do seu problema a ela. Você termina de contar o problema, mas você não fica se lamuriando, reclamando aos céus, ó vida, minha vida, que azar, como é difícil tudo. Você fala e você pensa e fala: eu vou resolver isso, eu vou resolver isso amanhã, eu vou resolver isso. Quando você traz essa resolutividade, essa virtude, que também tem a ver com a energia masculina, a mulher se sente mais segura. Muitos de vocês me perguntam frequentemente: como fazer uma mulher se sentir segura, já que as mulheres buscam tanto segurança? Essa segurança tem que vir de você, de uma evolução pessoal, de você buscar a resolutividade também na sua vida. Menos reclamação e mais resolutividade. Você, homem, foi feito para resolver e não para reclamar. Problemas todos temos. O que diferenciará uma pessoa forte de uma pessoa fraca, porque se deixou abater, se deixou ficar lá no chão, é justamente o foco em resolver, o foco em encontrar soluções e não ficar em um coitadismo, em um vitimismo pelo que está acontecendo. E essa frase, eu vou resolver isso, também funciona para quando essa mulher está com alguma questão e é uma questão que você é bom, que você pode resolver, que você sabe resolver, ou que você sabe encontrar um caminho para resolver, e essa mulher está perdida e você fala para ela: eu vou resolver isso. Ela está com um problema na casa dela que ela não sabe resolver. E você fala: não, na quarta-feira eu vou na sua casa e eu vou resolver isso. Pra mulher, esse é um indicativo de um homem cuidadoso, protetor, resolutivo. Só que entenda que essa deve ser uma postura, deve ser uma virtude que deve vir de você, porque você está buscando construir isso na sua vida, não só para agradar uma mulher, entende? Tudo que você faz com a motivação errada, que é a motivação de agradar, de ter a doença da agradabilidade,
não te edifica como homem. O que vai realmente te edificar é você estar buscando virtudes, buscando força, buscando energia masculina e isso transbordar para todas as áreas da sua vida. E agora vamos à quinta frase. E essa frase tem uma pitada, tem uma pimenta, tem um desejo oculto. Sim, porque o que diferencia uma amizade de um relacionamento é o quê? O desejo, a atração sexual. Então é muito importante você colocar nas conversas com uma mulher, claro que no momento certo, com a calibragem certa, pitadas de desejo. Isso vai fazer explodir a atração dela por você, fazer ela ser muito mais recíproca, querer te encontrar mais rápido, te conhecer, ter mais encontros. Então eu vou falar a quinta frase. Agora, cuidado, alerta, cuidado total, porque essa frase você não pode usar jamais no momento errado. Essa é uma frase para você usar depois de você ter conhecido a mulher, dado uns cheiros, dado uns beijos nela, de você estarem no meio de encontros gostosos, trocando mensagens. Aí você manda essa frase: adorei o seu cheiro, e dá uma risadinha. E fiquei imaginando se você é cheirosa assim por inteiro. E aí você vai despertar o imaginário dessa mulher. Sim, ela vai ter pensamentos imaginando vocês aquecendo as coisas, você cheirando ela por inteiro. E essa é uma pitada de desejo que você vai colocando nas conversas de uma maneira calibrada, pra não assustar a mulher e sim atraí-la. E você já reparou que todas as interações humanas começam com uma conversa? Tanto uma interação você com o seu chefe, as primeiras interações de um filho com os pais, balbuciando as primeiras palavras, os pais tentando ali conversar com ele, e também as interações de você com uma mulher. Tudo acontece por meio de conversas. Conversas atraem, conversas repelem. E segundo o autor Robert Greene, o fraco das mulheres está nas palavras. Sim, as palavras têm um grande poder de despertar atração em mulheres de valor ou de repeli-las. Em breve eu vou fazer uma super live aqui no YouTube sobre como ser um conversador de alto nível. Você vai aprender sobre os 3 níveis de conversa com uma mulher, que a maioria dos homens não faz a menor ideia que existem, e nem como avançar de um nível para o outro. Se as suas conversas sempre pairam ali no início, quando você faz perguntas para a mulher e não tem reciprocidade, não tem correspondência, ela te responde educadamente e nem dá continuidade, parece que corta o papo, dá respostas curtas, então você não passa do primeiro nível de conversa. E essa é a questão. Para você fazer uma mulher se interessar cada vez mais por você, você precisa passar para os níveis seguintes, o nível 2 e o nível 3 de conversa. E é sobre isso que será essa super live que acontecerá em breve, portanto não perca, que só quem assistir essa live vai ter acesso a esse conteúdo incrível sobre como ser um conversador de alto nível. Fica ligado nas minhas redes para você saber quando vai rolar a super live. O meu Instagram é o @decifrandoelas, me segue por lá também. Grande beijo.